dia, e meu corpo não tem uma elasticidade confortável suficiente para eu ficar numa postura de meditação, e nem eu tenho para tipo, ficar de joelho como eu tenho que nem eu. Minha vida inteira eu fiquei nessa postura de joelho. Não teve uma época da minha vida que eu não fiquei nessa postura de joelho. Então, meu corpo sente ela como muito natural. Eu saí do judô e vim para o Aikido, então eu nunca deixei de ajoelhar assim. Essa parte interna aqui, nossa, e essa parte aqui do pé, o pezinho ficar assim. Ela não prancharam. Thank you.
pressão por parte interna. Dá muita pressão no polegar, pouca pressão pode trocar dentro. A pressão é mais no mindinho que no polegar. Isso, o movimento ele é mais assim do que uma pressão compensa a outra. Mais, isso, é mais pressão no mindinho aí. No final a minha palma vira mais para você. Se você faz muito só com o dedão, fica um negócio meio assim. Então você tem que usar isso daqui também. Isso. Sente a pressão? Que é isso que vai arrastar a pessoa. Acredito que esse tipo de coisa é até possível. Mas o cara tem que ter um treinamento muito sinistro. Tem que ser aquele cara que só faz isso há não sei quantas décadas. Né? Para você ter esse grau de destreza energética. Também, assim, alguém que não pratica arte com a fé não teria entendido a brincadeira. Tipo aquele plano dessa tarde de voador, já viu? Não. Ah, fazer esse chinês assim. Super bonito. Tem esse e aquele herói. Mas o herói já não é tanto de arte marcial, mas de espadachim, arco, flecha, sabe? Mas de guerreiro é uma moda antiga. Esse do plano dessa tarde de voador tem um certo mais de. É bem bonito o filme. Esses filmes que é direcionado. Bem chinês, não. Sente alguma dor nesse movimento? Um desconforto só. E assim? Também. É sempre pior. Sempre pior. É, porque a sua trave mais aqui em cima. Gira o teu corpo mais com essa parte da perna de dentro, bombando um pouco o joelho para dentro. Esse é um bom exercício para você aquecer suas costas. Sinta mais. Joga um negócio só atrás. Não pode fazer assim. Põe a mão isso. Boa. Lembrando. Isso.
falar bastante. Pode fazer uma querendo. Os pés, mais ou menos na altura, na boca da bacia, um pouco mais fechada. Um pouco mais para dentro. Isso pode vir um peixe afastado. Procura aumentar a elasticidade do corpo. Vai fazendo assim, expira, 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 expira. Vai alongar bastante, soltar bastante essas tensões no músculo. Piscina nas costas. A gente pode fazer uns 4 se não houver mais para você fazer isso. Thank you.
tiranossauro. É isso, só é fenomenal. Passo, ele cai um pouco lá, junta e tira. Um passo, ele cai um pouco lá, junta e tira. Um passo, ele cai um pouco lá, junta e agora tira. Aí agora para o outro lado. Um passo, cai a corpo para o lado, junta, e aí pega essa perna, gira. Isso. Depois de um tempo você fica assim. Mas o fato é que com o hakamai isso já fica mais fácil. É com a prática também. O segredo é você fazer o olhar pivotear. Isso. Pega ali o... Pode estar ali atrás pra gente ver.